clama hoje a ti. Pelo planeta, Sagrada Senhora, Nossa Senhora, Sagrada Senhora, Mãe da Figueira, Sagrada Senhora, Nossa Senhora. Boa tarde a todos. É com muita alegria que realizaremos uma nova vigília de oração pela paz nas nações. É com muita alegria que realizaremos uma nova vigília de oração por la paz nas nações. Aqui do Centro Mariano de Figueira, Brasil. É daqui do Centro Mariano de Figueira, em Brasil. E será transmitida por Misericórdia Maria TV. Que será transmitido por Misericórdia Maria TV. E que unirá muitos irmãos em diversas partes do planeta. Enviamos uma saudação fraterna a todos que nos acompanham. Enviamos um saludo fraterno a todos aqueles que nos acompanham. As comunidades luz. Aos monastérios da Ordem Graça Misericórdia. Grace, Mercy, Order, Gracia, Misericórdia, aos irmãos da all Rede the brothers Luz, and sisters from the Light Network, e a todos os orantes and do all mundo, the, those that pray around the world. The vigil for peace in the nations is realized on each 12th and 13th of each month and the 24th of each month. On these days, we pray the Hail Mary in more than 30 languages
so that in this way our universal mother can transmit her maternal peace and her love to the whole world, to all humanity, and to all the kingdoms of nature. Through this sincere offer of our prayers, let us pray with much love, fervor, with faith and devotion, preparing thus in a very special way the arrival of the Virgin Mary for tomorrow in the city of Lourdes in France. We would like to send a fraternal salutation to Mother Maria Shimani de Montserrat, to Frère Elias del Sagrado Corazón, and to Sister Lucia de Jesus, who are still in Europe. We will also like to say one more thing, Friar, that we are already missing them, and that group that is accompanying them in the pilgrimage in Europe. We expect you to return quickly, as soon as possible. And now we will share Mary's message for today, which was transmitted to Friar Elias for this vigil of prayer. Let us listen with our hearts. Mensagem diária recebida em 12 de julho de 2017. Na comuna de Luz-Saint-Sauveur, Altos Pirineus, França, transmitida por Maria Rosa da Paz, ao vidente Frei Elias del Sagrado Coração. Eleva tua consciência como as montanhas e sente-te parte de um grande mistério. Diante de teus olhos se desvelam todos os segredos do universo. As chaves mais seguras são entregues nas mãos dos humildes. Os portais ao infinito se abrem para que os mais simples possam passar aos recônditos espaços da vida universal. De forma cíclica e harmoniosa, os tesouros mais sagrados se mostram aos que querem para que possam reconhecer em seu interior o maior tesouro da criação, o amor. Os caminhantes da fé acendem suas tochas no grande fogo de toda a existência e iluminam os caminhos sombrios dos que ainda não podem reconhecer sua própria luz interior. Nunca se separam porque, no fundo, sabem que um propósito deverá cumprir-se. Por isso, pouco a pouco, caem os véus da consciência para que cada espírito, como cada coração, torne-se consciente do efeito de seus atos e de suas experiências passadas. Mas ante o sinal da verdade, os viajantes se prostram porque sabem que em seu caminho sempre esteve a mão infinita do amor que tudo guiava e amparava. Os olhos dos não rendidos se enchem de intensas lágrimas. No fim, podem sentir que só o amor é o que tudo transforma, eleva e cura. Chegou o tempo para os buscadores do caminho depositarem aos pés do templo todas as espadas, para que assim se cumpra a rendição de todos os erros.
Enquanto os espelhos se acendem ante o olhar dos puros, no cenário da vida refletem-se os primeiros momentos de uma inesquecível paz. Cada passo que o peregrino dá é um passo que a humanidade dormida dá. Cada entrega incondicional é a cruz da vitória redentora que se plasma em alguma parte da superfície. Assim, o que está distante dos corações começa a se aproximar e a fonte do amor retorna como um ímpeto desconhecido. A obra se realiza em nome da indiferença da maioria e os arcos de luz se abrem muito além de tudo para os que não mereciam vê-los. Os apóstolos sentem em seu interior a ação da misericórdia e ninguém fica sem saber que a hora da redenção se aproxima. Preparam-se os jardins das almas, lugar onde o mestre, entre os mestres e sábios, pousará seus humildes pés. Enquanto isso, tudo se purifica dentro e fora das consciências, a fim de que a maioria esteja livre dos antigos erros. Uma luz de renovada esperança surge no horizonte e todos podem vê-la. Assim, são chamados novamente à vivência do verdadeiro amor. Os caídos nas trevas são retirados destes espaços. O amor se torna misericórdia para salvar quem quiser ser salvo. O tempo do relógio está marcando a hora prometida. Que os seguidores da luz e das tormentas lavem seus pés na fonte, para que limpos possam estar sentados à mesa e à espera do grande mestre. Uma sabedoria inexplicável desce até as mentes mais obtusas. A finalidade é que os mais duros de coração se abram à chegada da verdade universal. Os caminhos de antigas e pesadas histórias são modificados. A justiça e sua severidade são mudadas pela ação do amor e de seu eterno poder. Todos são reunidos, apesar de suas diferenças e histórias. Todos, sem exceção, são colocados por um momento nos braços do Divino Pai. E todos percebem que nunca houve ganhadores nem perdedores, mas sim almas que experimentaram diversos caminhos de redenção. Assim, o novo sol nasce no universo dos que estavam na penumbra e a luz começa a florescer como rosas num jardim de inverno. Tudo se transforma. A graça, como princípio maior, faz tudo possível. E os soldados de mãos dadas unem-se para concretizar a última fase de um plano de redenção. Escrevem-se nos livros do universo estes momentos. Que os ouvidos internos estejam atentos para escutar a sagrada palavra da luz que tudo transfigura. Em unidade eleva-se o estandarte da redenção. Em amor cumpre-se o retorno de Cristo. Agradeço-lhes por responderem ao meu chamado. Abençoa-os, sua mãe Maria Rosa da Paz. Boa oração do coração para todos. Boa oração do coração para todos. Cântico número 14. Thank you.
Estamos reunidos por um plano maior, junto à nossa mãe, junto ao Senhor, caminhando firmes a uma nova humanidade, com uma consciência de amor e fraternidade. Uma só voz, com paz e
Vamos iniciar nossas orações de hoje. Let us begin our prayers for today. Orando o rosário das crianças na guerra. Praying the rosary for peace for the children in wars. E vamos pedir and let us ask Our Lady. Vamos a pedir a Nossa Senhora. Que os impulsos dessa mensagem que ela that all the impulses of that message that she transmitted today preencha o coração de may todas fill as the hearts of all the planeta, children of the planet on the planet de amor, de cura with e love, esperança, healing and hope. E que ela possa colocar todas and essas may crianças, she place all those children um momento nos braços do Pai Criador in the arms of the Creator Father. E começamos com and we will begin with the sign of the cross in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sagrado coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. 10. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Amém. Sagrado coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos. Imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Amém. Sagrado coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontre o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontre o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo,
para que encontre o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontre o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontre o amor da Mãe de Deus. 10. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Amém. Sagrado Coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Amém. Sagrado Coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Oração de súplica aos Sagrados Corações. Puríssimo Coração de Maria, Mãe e Rainha da Paz, Castíssimo Coração de São José, Obreiro e Vigiante das Almas, Sagrado e Divino Coração de Jesus, imploramos-lhes em nome da humanidade que o reino de Deus se estabeleça até que se cumpra os 1000 anos de paz. Amém. Puríssimo Coração de Maria, Mãe e Rainha da Paz, Castíssimo Coração de São José, Obreiro e Vigiante das Almas, Sagrado e Divino Coração de Jesus, imploramos-lhes em nome da humanidade que o reino de Deus se estabeleça até que se cumpra os 1000 anos de paz. 3. Puríssimo Coração de Maria, Mãe e Rainha da Paz, Castíssimo Coração de São José, Obreiro e Vigiante das Almas, Sagrado e Divino Coração de Jesus, imploramos-lhes em nome da humanidade que o reino de Deus se estabeleça até que se cumpram os 1000 anos de paz. Amém. Cântico 36.
Let us pray with all the force of our hearts so that the Marian mission may expand spiritually on the whole world. And thus on all the souls that need the most. That through our prayers and our souls, the Mother of the Divine Rosary may descend a great net of light which will embrace all the continents on the planet and thus reinforce the alliance of all the hearts with God and with her divine purpose. As we pray, let us express that faith that is in our inner world and let us transmit all the impulses of love that Our Lady brings to us through prayer.
In this work of the vigil of prayer, Our Lady requested that we pray the Hail Mary in many languages. So we will be praying the Hail Mary three times in each language, in different languages, and at the end of each continent, we will pray five Hail Marys in Portuguese. So let us begin praying for the American continent in Portuguese. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Espanhol. Dios te salve, Maria. Llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María. Llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Inglés. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. E agora nós vamos nos unir aos povos indígenas. E agora vamos unir-nos aos povos indígenas. Invocando a presença do manto da Mãe Divina. Invocando a presença do manto da Mãe Divina. Of the mantle of the Divine Mother, so that she may continue to nourish those people with the light of wisdom and forgiveness. We will pray in Quechua. Que Maria, juntas cancan que cuya cuya apuya yankanuan, kami can que sami chasca liapa guarmi kunamanta, sami chasca liatami uisei que manta pacarimo Jesus. Lium a Maria, apuia yakmama, uliapuai konokaiko ruchaliko kunamanta, kunampas wainiko patapipas, sami, pachakamarmi kespitsunki Maria,
Juntas cancan ki cuya cuyon apuya yankanuan. Kami kanki sami chaska liapa guarmi kunamanta. Sami chaska liatami uisai ki manta pakarimu Jesus. Lium a Maria apuya yahmaman. Julia puai konokaiko huchaliko kunamanta. Kunampas wainaniko patapipas sami. Pachakamarmi napayusunki Maria. Juntas cancan que cuya cuyuan apuya yankanuan. Kami canqui samichasca liapa guarmi kunamanta. Samichasca liatami uisai que manta pacarimo Jesus. Lium a Maria apuya yahmaman. Hulapuai konokaiko huchaliko kunamanta. Kunampas wainuniko patapipas sami Guarani. Nemo maitei Maria. Yamandu agu genere nihe, tupa oinendive, kunya kuera aputepe, jevovasa puva, hanemembu, uva marangatu eteva, oinderete pupe, Jesus, tupa su Maria, emboe orerehe, recova ivare, koanga haopa ara, roho peve, ko uvu apearibui, taupe shakina, tupa nemo maitei Maria, Nyamandu aguje erenife, tupa oinendive, kunya kuera aputepe, jevovasa puva, hanemembu, uva marangatu eteva, oinderete pupe, Jesu, tupa su Maria, enyemboe orerehe, recova ivare, koanga haopa ara, roho peve, ko uvu apearigui, taupe shakina, Tupa nemo maitei Maria, Nyamandu aguje erenihe, Tupa oinendive, kunya kuera aputepe, jevovasa puva, hanemembu, uva marangatu eteva, oinderete pupe, Jesu, Tupa su Maria, enyemboe orerehe, recova ivare, koanga haopa ara, roho peve, ko uvu apearigui, Chavante. As avide Maria, imensa mensireu, reino ugotaimere huiba, pio ainira aspas den paiwa, ta natura arazema den paiwa, Jesus. Maria ipe, ainu hona, uewamero tremono, vauastere, avauidure, reuades ramonoma, anem. As avide Maria, imesa mesire on, reino emere hoiba, pio ainida aspas den paiva, tanadura arazema den paiva, Jesus. Maria ipe, ahainu hona, veuamero tremono, vauastere, avauidure, reuades ramonoma, ane. 3. As avide Maria, imesa mesire on, reino otaimere hoiba, pio ainira aspas den paiva, tanadura arazema den paiva, Jesus. Maria ipe, ainu hona, uewauero tremono, uauastere, auauidure, reuades ramonoma, ane. Nauatl. Simo pakilti teonansin Maria, timo temiltitika, ika mo pakilitsin, iwan, totatsin mo wankaki, Tatliuchigual catlataco siwame, Iwan, tatliuchigual, tlaquilotl motlalax, Jesús. Santa María, inansin toteotzin, totech tlatzasili, tefa, titlatlacoleque, ashkan, Iwan, iwak, tixpoliwiskit, tlatzocama teotl, amen. Ximopaquil titionansin María, timote miltitica, Ika mopakilisin, Iwan, totatsin mowankaki, tlatiuchiwalka tlatako siwame, Iwan, tatleuchiwal, tlakilotl motlalax, Jesus. Santa Maria, inansin toteotsin, totech tlatsasili, tefa, titlatlakoleke, ashan, Iwan, iwak, tixpoliwiski, tlatsokama teotl, amen. 3. Simo paquilti teonansin Maria, timote miltitica, ica mopaquilisin, Iwan, totatsin mowankaki,
Tlatiochihualca, tlatacosiguame, Iwan, tlateochihual, tlaquilotl, motlalax, Jesús. Santa María, inansin toteotzin, totech tlatzasili, tefa, titlatlacoleque, axcan, Iwan, iwak, tixpoliwiski, tlatzocama, teotl. Amém. Português. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. 5. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em união aos povos originários, ofertamos o cântico à Ave Maria em Quechua. We are going to sing the Hail Mary in Quechua. Thank you.
seguimos pela Europa Ocidental, orando em italiano. Through Occidental Europe, praying in Italian. Ave Maria, piena de graça, e o Senhor é com te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Francês. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. 3. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Catalão. Deus vos salve Maria, plena da graça, ao Senhor é são vós. Benedita sois vós entre todas as donas, e benedito é o fruto de vostra ventre, Jesus. Santa Maria, Mare de Deus, pregueu per nós outros pecadores, ara e em l'ora della nostra morte. Amém. Deus vos salve Maria, plena da graça, ao Senhor é são vós. Benedita sois vós entre todas as donas, e benedito é o fruto de vostra ventre, Jesus. Santa Maria, Mare de Deus, pregueu per nós outros pecadores, ara e em l'ora della nostra morte. Amém. 3. Deus vos salve Maria, plena da graça, ao Senhor é são vós. Benedita sois vós entre todas as donas, e benedito é o fruto de vostra ventre, Jesus. Santa Maria, Mare de Deus, pregueu per nós outros pecadores, ara e em l'ora della nostra morte. Amém. Eusquera. Agur Maria, graças BTA, Rauna da Zurequim, Bedenga tua Sarazu Andrago Seartean, Eta Bedenga tua da Zure Sabeleco Frutua, Jesus. Santa Maria, Rain Corenama, Erri Egizugu, Pecatória Aldi, Orea Etaguri, Heriotzaren Ordua. Amém. Agur Maria, graças BTA, Raun da Zurequim, Bentenga tua Zarazu, Andraguzin Artean, Ete Batenga tua da Zure Sabeleco Frutua, Jesus. Santa Maria, Rain Corinamá, Erri Egizugu, Pecatória Ade, Orea Etaguri, Heriotzaren Ordua. Amém. Agur Maria, graças BTA, Raunda Zurequim, Betenga tua Sarazu, Andragutien Artean, Eta Betenga tua da Zure Sabeleco Frutua, Jesus. Santa Maria, Rain Corinamá, Erri Egizugu, Pecatória Aldi, Orea Etaguri, Heriotzaren Ordua. Amém. Alemão. Se cruz besais tu, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir,
Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist der Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist der Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Latim. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Norueguês. Hildai Maria, full of noda, Hare Armedai, velsignet art du in blant kivinet, o velsignet art dit lips frucht, Jesus. Heilige Maria, guts mur, beforo sindara, no o ivor docima. Amen. Hildai Maria, full of noda, Hare Armedai, velsignet art du in blant kivinet, o velsignet art dit lips frucht, Jesus. Heilige Maria, guts mur, befor os sindara, no o ivor docima. Amen. Hildai Maria, full of noda, Hare Armedai, velsignet art du in blant kivinet, o velsignet art dit lips frucht, Jesus. Heilige Maria, guts mur, befor os sindara, no o ivor docima. Amém. Grego. Português. Here Maria, que hari tomeni, o Kyrios in emetasu, eulogmeni esi metaxiton ginekon, que eulogmenus hokar postis kilia su, o Jesus. Agia Maria, Theotoke, para kalei amas tus amartolus, tora que estin ora tus sana tumas. Amém. Here Maria, que haritomeni, o Kyrios in emetasu, eulogmeni esi metaxiton ginekon, que eulogmenus hokar postis kilia su, o Jesus. Agia Maria, Theotoke, para kalei amas tus amartolus, tora que estin ora tus sana tumas. Amen. 3. Here Maria, que haritomeni, o Kyrios in emetasu, eulogmeni esi metaxiton ginekon, que eulogmenus hokar postis kilia su, o Jesus. Agia Maria, Theotoke, para kalei amas tus amartolus, tora que estin ora tus sana tumas. Amen. Português. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. 5. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu Deus, eu creio em ti, eu te adoro, eu te espero e eu te amo, e te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. Cântico 48. Sagrada do Espírito Santo, divina aliança entre o homem e misericórdia, misericórdia.
Seguimos orando pela Europa Oriental em croata. We continue praying for Oriental Europe in Croata. Milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovina ti među ženama i blagosloven plodju utrobe ti voje Isus. Izveta Mario, Majko Boža, moli za nas grešnike, sada i naša su smrti naši. Amen. I zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovina ti među ženama i blagosloven plod utrobe ti voje Isus. Izveta Mario, Majko Boža, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Tres. I zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovina ti među ženama i blagosloven plod utrobe tvoje, Isus. Izveta Mario, Majko Boža, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Ungaru. Keje mele teles, as urvan tevelet, audot vocte as assonium cosot, es audot ate mihene gilmoshe Jesus, assonium sus Mario, istenec sent onion, immacosal eretung binoshokert, mos es halalung oraian. Amen. Ut vos leg Mario, keje mele teles, as urvan tevelet, audot vocte as assonium cosot, es audot ate mihenec gilmoshe Jesus, assonium sus Mario, istenec sent onion, immacosal eretung binoshokert, mos es halalung oraian. Amen. Ut vos leg Mario, keje mele teles, as urvan tevelet, audot vocte as assonium cosot, es audot ate mihenec gilmoshe Jesus, assonium sus Mario, istenec sent onion, immacosal eretung binoshokert, mos es halalung oraian. Amen. Polonês. Polaco. Zdrowaś Mario, łaskis pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławionaś owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Majko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskis pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaskis pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Husu. Raduisha Maria, blagadatnaya, Gospodin s tobою, blagoslovena ti među ženama i blagosloven plod čreva tvojevo, Jezus. Vjataja Maria, Mater Božaja, moli za nas grešnike, nini i v čas smrti našej. Amen. Raduisha Maria, blagadatnaya, Gospodin s tobою, blagoslovena ti među ženama i blagoslovljen plod čreva tvojevo, Jezus. Svjataja Maria, Mater Božaja, moli za nas grešnike, nini i v čas smrti našej. Amen. Tres. Raduisha Maria, blagodatnaya, Gospodin s tobою,
blagas lavena tis regingenti, e blagas lavien plos revat vaiavo, Jesus, sviataia Maria, mater bojaia, malisa nas griechine, nini e fichas mierti nasce. Amém. Albanês. Perdão, tcheco. Zdravas Maria, milosti puna, pan sebo, pojena nati mejigena mi, apojena ni ploti vota trevo, Ježiš. Svata Maria, mako boži, proza nas rišne, nini i vhodinu i smerti naši. Amém. Zdravas Maria, milosti puna, pan sebo, pojena nati mejigena mi, apojena ni ploti vota trevo, Ježiš. Svata Maria, Matko Boži, proza nas rišne, nini i v hodinu i smrti naši. Amém. Zdravas Maria, milosti puna, pan sebo, pojena nati meži ženami, apojena ni ploti vota trevo, Ježiš. Svata Maria, Matko Boži, proza nas rišne, nini i v hodinu i smrti naši. Amém. Albanês. Te fallen Mary, hear plot, zotimeti, bequin bidje te grai, e bequin friti barco tilt, Jesus. Gentia Mary, nana et enzot, luto perne mecat nort, tashen e fil te morte son, ashtu kioft. Te fallen Mary, hear plot, zotimeti, bequin bidje te grai, e bequin friti barco tilt, Jesus. Gentia Mary, nana tenzot, luto perne mecat nort, tash ene fil te morte son, ash tu qui of tres, te falani Mary, hear plot, zoti meti, bequi en bigi te grai, e bequi friti barco tiut, Jesus, shenta Mary, nana tenzot, luto perne mecat nort, tash ene fil te morte son, ash tu qui of. Português. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. 5. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu Deus, eu creio em ti, eu te adoro, eu te espero e eu te amo. E te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. Cântico 38. Ave luminosa, prestas vida.
Divina,
luz dessa divina ave, may the light of that divine bird nourish and vivify the hearts of all the African people, especially those who have their hearts crystallized by pain and suffering. May the presence of the luminous bird in the African continent transform everything into love, a deep and divine love. We continue praying. Saigai Mulash Mayan Hoi, Salam Lanshin Hoi, Exabia Kantigaranu, Kazetot Hulu Itabarashkinish, Edoshin Freyesus Itabarakanu, Cabesta Maria Malakanat, Lenha Lahata Pinush, Alumi Bemotachin Kizea Lemililem, Saigai Mulash Mayan Hoi, Salam Lanshin Hoi, Exabia Kantigaranu, Kazetutuhulu Itabarishkinesh, Edoshin Freyesus Itabarakanu, Kadesta Maria Melakenat, Lenha Lahata Tinush, Alumi Bemotachin Gizea Lemililem 3. Saigai Mulash Marian Hoi, Salam Lanshin Hoi, Exabia Kantigaranu, Kazetutuhulu Itabarishkinesh, Edoshin Freyesus Itabarakanu, Cadesta Maria Malakenat, Lenha Lahat Atenush, Alume Bemotati Gizea Lemnilem. Vamos seguir orando com o continente africano em Swahili. Seguimos orando no continente africano. Let us continue praying with the African continent. Salamu Maria, Umejaneema, Buana Yunawe, Umebarikiwa Kulikuwa Nawakiwote, Na Yesu Mizawa Tumbolako, Amebarikiwa, Maria mitakatifu, mama wa Mungu, utuombe sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu, amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako, amebarikiwa. Maria mitakatifu, mama wa Mungu, utuombe sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. 3. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako, amebarikiwa. Maria mitakatifu, mama wa Mungu, utuombe sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Zulu. Yeti Maria, Octuilele Gracia, Inkosi Inawe, Ubusi Siwe Esifasa Neni, Ibusi Siwe Nensalo Yesisu Sako Ujesu, Maria Octuebleio, Nina Bakankulukulu, Ausikulekele Tina Baisoni, Mange na sescatini socufa coeto. Amém. Dieti Maria, octuele e gracia, incosi inaue, ubusi siwe esse faça neni, ibusi siwe nensaloi esse sussaco, ujesu. Maria, octuebileio, nina bacanculunculu, ausiculequele tina baisoni, mange na sescatini socufa coeto. Amém. Yeti Maria, octuele gracia, incosi inaue, ubusi siwe esse faça neni, ibusi siwe nensaloi esse sussaco, ujesu. Maria, octuebileio, nina bacanculunculu, ausiculequele tina baisoni, mange na sescatini, socufa coeto. Amém. Kinia Ruanda. Dambramutsa Maria, Ujinema, Horana Nimana, Wahreboje Bagorebose Umugisha, Nayesu Muana Wabjai Arasingiswa, Maria Mutagatifu, Mujei Wimana, Urayutu Sabirat Kabana Biaha, Kurubu Nigihe Safira, Amina, Dambramutsa Maria, Ujinema,
Horana Nimana, Wahreboja Bagorebo Seu Mugisha, Nayesumana Wabshaya Yarasingiswa, Maria Mutakatifu, Mujei Wimana, Urayu Sabirat Kabanabiaha, Kurubuni Gihe Safira, Amina. 3. Da cura mutsa Maria, Ujinema, Horanimana, Wahreboja Bagorebo Seu Mugisha, Nayesumana Wabshaya Yarasingiswa, Maria Mutakatifu, Mujei Wimana, Urayutu Sabirat Kabanabiaha, Kurubuni Gihet Safira, Amina. Afrikaans. Wees gegroet, Maria, vol genade. De Heere is met u. Gezegend is u onder die vrouwen. En gezegend is Jezus, die vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Nou en in de uur van ons dood. Amen. Wees gegroet, Maria, vol genade. De Heere is met u. Gezegend is u onder die vrouwen. En gezegend is Jezus, die vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars. Nou en in de uur van ons dood. Amen. 3. Wees gegroet, Maria, vol genade. De Heere is met u. Gezegend is u onder die vrouwen. En gezegend is Jezus, die vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nou en in de uur van ons dood. Amen. Português. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. 5. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu Deus, eu creio em ti, eu te adoro, eu te espero e eu te amo, e te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. Cântico número 8. Mãe divina, eleva todo o meu ser ao teu reino de luz celestial, e entrega-me a Cristo Redentor. Mãe divina, consagra meu coração. Mãe divina, eleva todo o meu ser ao teu reino de luz celestial, e entrega-me a Pai em ti.
nascer até o reino belo celestial. E entrega-me a Cristo Redentor. Mãe divina, consagra meu coração. Mãe divina, eleva todo o meu ser até o reino belo celestial. E entrega-me a Cristo. Sedentas de puro amor que provém de Deus nosso Senhor, como fonte de luz eterna. Mãe divina, ativa a redenção entre as almas sedentas de puro amor que provém de Deus nosso Senhor, como fonte de luz. Ativa a redenção entre as almas sedentas de puro amor que provém de Deus nosso Senhor, como fonte de luz eterna. Seguimos com a Mãe Divina até a Ásia. We continue with the Divine Mother to Asia. We will pray now in Mandarin. Oraremos agora em chino mandarim. Wan Fu Maria, Ni Chong Man Chen Chong, Zu Yuni Tong Sai, Ni Sai Funu Song Shou San Song, Ni De Chen Si Yesu Tong Shou San Song, Tian Su Sheg Mu Maria, Chiu Ni Chen Sai, Hei Woman Ling Zong Xie, Wei woman sweet in Chichu Chan Su. Amen. Wan Fu Maria, Ni Chong Man Chen Chong, Zu Yuni Tong Sai, Ni Sai Funu Song Shou San Song, Ni De Chen Si Yesu Tong Shou San Song, Tian Su Sheg Mu Maria, Chu Ni Chen Sai, A woman Ling Zong Shi, Wei woman sweet in Chichu Chan Su. Amen. Três. Wan Fu Maria, Ni Chong Man Chen Chong, Zu Yuni Tong Sai, Ni Sai Funu Song Shou San Song, Ni De Chin Chen Si Yesu Tong Shou San Song, Tian Su Sheng Mu Maria, Chu Ni Chen Sai, A woman Ling Zong Shi, Wei woman Sui Ren Chi Chu Tian Su. Amen. Japonês. Ave Maria, Megumi ni Michitakata, Shu wa Anata to tomo ni oraremasu. Anata wa onna no uchi de shukufuku sare, Gotainai no onko Yesu mo shukufuku sare teimasu.
神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アメン。アベマリア、恵みに満ちた方、主はあなたと共におられます。あなたは女のうちで祝福され、ご体内の御子イエスも祝福されています。神の母聖マリア、私たち罪人のために今も死を迎える時もお祈りください。アメン。ヘブライ語。Shalom lah Miriam, bruhat aheset, Adonai imer, bruhat ad banashim, ubaruch pribitner Yeshua, Miriam hakdusha, em Eloheinu, hitpalili beadeinu, hachoteim ata, uvishat moteinu, amen. Shalom lah Miriam, bruhat aheset, Adonai imer, bruhat ad banashim, ובארות פריבטנך, ישוע, מרים הקדושה, הם אלוהינו, התפללי בידינו, החוטאים אתה, ובשעת מותינו, אמן. שלום לך, מרים, ברוכת החסד, אדוני עמך, ברוכת את בנשים, ובארות פריבטנך, ישוע, מרים הקדושה, הם אלוהינו, התפללי בידינו, החוטאים אתה, ובשעת מותינו. אמן. Seguimos agora orando em Hindi. And now we continue praying in Hindi. Pranam Maria, Kripa Pura, Prabhu Teresa Re, Dania Re Tu Estreome, Ordania Re Teregar Kafal Yesu, Rei Santa Maria, Parmeshwar Kima, Pratna karham papion ke liye, ab aur hamare marne ke samay. Amen. Pranam Maria, Kripa Puran, Prabhu tere sath hai, Danya hai tu istreo me, aur danya hai tere gar ka phal, Yesu. Hei Santa Maria, Parmeshwar ki ma, Pratna karham papion ke liye, ab aur hamare marne ke samay. Amen. Tres. Pranam Maria, Kripa Puran, Prabhu Tere Sadhe, Danya Hei Tu Estreo Me, Or Danya Hei Tere Gar Kafal, Yesu. Hei Santa Maria, Parmeshwar Kima, Pratna Karham Papion Ke Liye, Ab Or Hamare Marne Ke Samei. Amen. E agora sim vamos orar em árabe. Agora sim oraremos em árabe. Assalamu alaikum ya Mariam, ya Muntaliat Neamatan, Arabu Maki, Mubarakat Antifinisa, U Mubarakat Samrat Batniki Sayyidna Yeshua El Messia, ya Idisa Mariam, ya Walidat Allah, Salilian Ashlina, Nahnu Hata, Al-A'an Wafi Sa'ad Mutina, Amin. Assalamu alaikum ya Mariam, Ya Muntaliat Neamatan, Arabu Maki, Mubarakat Antifinisa, Wa Mubarakat Samrat Badniki Sayyidna Yeshua El Messia, Ya Idisa Mariam, Ya Walidat Allah, Salili Ashlina, Nahnu Hatta, Al-A'an Wafi Sa'at Motina, Amin. Assalamu alaiki ya Mariam, Ya Muntaliat Neamatan, Arabu Maki, Mubarakat Antifinisa, Wa Mubarakat Samrat Batniki Sayyidna, Yeshua El Messia, Ya Idisa Mariam, Ya Walidat Allah, Salili Ashlina, Nahnu Hata, Al-An Wafi Sa'at Motina, Amin. Português. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. 5. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu Deus, eu creio em ti, eu te adoro, eu te espero e eu te amo, e te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. Nós vamos agora encerrar louvando a Mãe Divina com o cântico Lo Isagoi, que tem o sentido. Praying to Our Lady. Vamos agora honrar a nossa Madre Divina com o canto Honoring her. Lo Isagoi, cujo sentido é: não levantarão espada nação contra nação. Não levantarão espada nação contra nação. Sword will not be lifted. Nem aprenderão mais nation towards nation. Nem aprenderão mais a guerra. Nor will you learn wars anymore. Oh, we love.
E vamos seguir na presença da Mãe Santíssima. And let us continue in the presence of the Blessed Lady, aspiring to live the perfect surrender and absolute confidence in her Immaculate Heart, waiting always for her divine voice to indicate the path for us. We will now continue united, listening to the words that our Blessed Lady transmitted. On the 24th of June of this year, and tomorrow, on the 13th, nos encontraremos às 14:30 horário de Brasília. We will meet again at 2:30 para assistirmos à transmissão da aparição de Maria. The transmission para que podamos assistir da transmissão of the apparition of Mary in the city of Lourdes in France. Agradecemos de estado de lugar profundo do nosso coração. We are very grateful from the depth of our hearts, the presence of all of you that have accompanied us through Mercy Mary TV, and all of you present here. All the brothers and sisters that accompanied us from the Light Communities, from the Light Network, and from the monasteries. We will meet again tomorrow with much joy, faith, and love. I come for a wounded world, wounded by indifference and assaulted by its mistakes. I come for a world filled with rancor and saddened by its suffering. I come to help all my children, because as it is in heaven, so is it on earth. Nothing is separated among souls and God. I come because we are in a time of crisis, and the hearts do not know where to go, because they do not feel guided, and they do not know what direction to take to be able to reach the Father. I come as that new aurora, so that it can appear in the life of each spirit and in each soul that surrenders itself to God. Your hearts and prayers have brought me here. But today
I look at the world with sad eyes, and this I cannot deny to my children. Who are surrounded with rancor, with arrogance and power. The power is in God, dear children, and no one else has the power. To Him we owe all things. To Him we owe all gratitude, and He deserves all our love. Just as He loves us from the beginning of our existence, since before we were spheres of light and divine essences in His tanks of love and of creation. Now do you understand, dear children, how great God's love is, how infinite is His mercy, that He sends His messenger in a time of destruction, where many few seek the true love and the common benefits among brothers and sisters. Today my hands pray for the world. I unite them, imploring to the Father for a grace infinite and inexplicable. For an infinite and inexplicable grace. Vengo en un tiempo de grandes pruebas. I come in a time of great trials. Y hoy me tomo este tiempo con ustedes. And today I take this time with you para que escuchen, so that you may listen one by one to my words, and they may vibrate in your hearts without losing them, not even to lose them in your memories, much less in your consciences. Vengo como la señora del Rosario de la Paz. Today I come as the Lady of the Rosary of Peace. Y hoy sí les muestro. And today, yes, I will show you my heart surrounded by thorns. Sangrando. Bleeding. Por un profundo e inmaculado amor. For a deep and immaculate love. Al ver al mundo, in seeing the world tan lejano, so distant from its reality. Quiero que contemplen con su madre celeste. I want you to contemplate with your celestial mother everything that she sees from this humanity, because my intention is to bring you out of indifference, of arrogance,
de todos los que los hace frágiles. And to bring you out of everything that makes you fragile in this material life. Por eso vengo en esta última instancia del planeta. That is why I come at this last moment to the planet, of the planet, to give humanity a last warning. Hijos, children, there is no time to wait. Si sus corazones no se resignan verdaderamente, if your hearts do not truly resign themselves, yo no podré acompañar al mundo. I will not be able to accompany the world por mucho tiempo, for much longer. ¿Y quién vendrá a su auxilio? And who will come in your help? Nunca han pensado en esto. You have never thought about this. Por eso hoy se los revelo. That is why I reveal this to you today. Porque mi alma necesita. Because my soul needs that your souls may listen lo que brota de mi corazón, to what bursts from my heart. De un sentimiento profundo, in a deep sentiment of a mother that loves you más de lo que ustedes pueden imaginar, more than you can imagine. Si mis pilares en la tierra no están fuertes, if my pillars on earth are not strong, ¿cómo soportarán los temblores que how en will este you planeta? Support ¿cómo soportarán los temblores? The movements which will happen on this planet. Yo no vengo a dejarles aquí tristezas. Yo no vengo. I have not come to leave sadness here. Sino el llanto de una madre que clama. Mas o choro. I have not come to leave sadness, but the cry of a mother that weeps for a humanity, for an adverse humanity. Ingrata, ungrateful, y ciega, and blind. Vengo a abrir sus corazones. I've come to open your hearts, y así abrir los corazones and thus open the hearts of the world a través de la llama poderosa de mi amor. Through the powerful flame of my love. No quiero que sigan caminando. No. I do not want you to continue walking without realizing of your internal truth. That which moves your consciences. What they activate in each step of my work. Ya no son niños. You are no longer children. Ingresen a la escuela. Enter into school. De la adultez espiritual. Of the spiritual adulthood. Porque el mundo está herido. Because the world is very wounded.
por su ignorancia y parecer. For its ignorance. Vengo así a pedirles. Vengo así les pedir. I come then to ask that you may give me everything. Yo les daré todo. And I will give you everything. Todo lo que se guarda en el universo. Everything that is kept in God's universe. Y lo que la humanidad conoce como misterios. What the universe knows as mysteries. No vengo a hablarles. I do not come to speak of fantasies. Sino de realidades cósmicas. But of cosmic realities. De vida suprema. Of supreme life. De la verdadera unidad y amor. Of the true union and love. En la existencia divina. In the divine existence of the celestial Father. Dios está nuevamente en silencio. God is in silence once again. Y así mismo. Y así mismo. And thus. Él extiende sus brazos y sus manos. He extends his arms and his hands towards the world. Esperando poder abrazar waiting a sus hijos. To be able to embrace his children. Llenos de rancor, filled with rancor, ignorancia y de falta de amor, with ignorance and lack of love. El amor de Dios es invencible. God's love is invincible. Y grande and great is His mercy. Su conciencia es como un océano inagotable. His conscience is as an inextinguishable ocean en donde las almas se pueden sumergir, where the souls may emerge, submerge su paz, para encontrar to find their peace. Y en estos últimos tiempos, in these last times, your celestial mother decreta las últimas palabras, decrees the last words para la redención planetaria, for the planetary redemption. Dichosos serán los que la escuchen. Blessed will be those that listen y la hagan propias. And make them their own in each part of their lives. No podré volver al mundo. I will not be able to come back to the world para desperdiciar la energía de Dios. To waste God's energy. El Padre es justo, bondadoso y misericordioso. The Father is just, meek, and merciful. Y él necesita simplemente, and He only needs que todos sepan corresponderle, that you may all know how to respond to Him. Y que no se olviden, and that you do not forget que él les dice, of what He tells you. Que les dice, a través through His divine messengers. Hoy vengo a compartir con ustedes.
Today I come to share with you my children. El dolor de su madre universal. The pain of your universal mother. ¿Quién asumirá eso conmigo? Who will assume this with me? ¿Quién después de haber escuchado mis palabras? Who, after having heard my words, no será más el mismo. Will not be the same any longer. ¿Podrá dejar para atrás? And will be able to leave behind todo aquello que lo aparte de Dios. All that which separates him from God, especially from his infinite love. ¿Quién hará algo por este planeta? Who will do something for this planet? ¿Quién se arriesgará a darlo todo? Who will risk to give everything? El triunfo del Sagrado Corazón de Jesús. For the triumph of the Sacred Heart of Jesus. ¿Quién despertará mañana? Whom will awaken tomorrow? Pensando diferente. Thinking differently. Actuando diferente. Acting differently. Sin siempre hacer las mismas cosas. Without doing the same things all the time. Les declaro. Yo les declaro. I declare to you that someone must do that. So that a new humanity may appear. Yo intento construir a través de los tiempos. I intend to build through time in your lives and hearts las bases de esa nueva raza. The basis for that new humanity, for that new race, which must emerge from chaos. Venciendo el mal. Conquering evil, indifference, y la soberbia humana, and the human arrogance, encima de todo. Above all else. Yo prometo estar con aquellos que se animen a hacerlo. I promise to be with those who will do this, who will have the courage to do this. Rezaré por ustedes día y noche. I will pray for you day and night. Y mis labios no se cansarán. And my lips will not tire. De aspirar y de ver realizado. Of aspiring to see realized. Que Dios tanto necesita. Aquilo que Deus that which God needs so much from this planet. And from this humanity. Mis ángeles los socorrerán. My angels will help. Enviaré cientos de ellos a I will send hundreds of them to your aid. Para que las almas que se arriesguen so a vivir that the souls that risk to live the new patterns. Den los pasos seguros. May take the sure steps. Lejos de la indiferencia. Distant from indifference. Son del Señor. Towards the heart of the Lord. En donde tendrán morada. Where they will find dwelling. Encontrarán. And they will find. Después de esta vida. After this life. La vida eterna. Eternal life. Hoy me tomo este tiempo con ustedes. Today I take this time with all of you. Para que perciban. So that you may perceive. Definitivamente. So that you may definitely perceive. No hay más nada importante. That there is nothing more important. Que escuchar a Dios. Than to listen to God. A través de mi inmaculado corazón. Through my immaculate heart. Inmaculado coração.
flagelado y lastimado, flagellated and wounded for the sins of the world, por la indiferencia, by the indifference and the ingratitude, ungratefulness. Quiero que sus espíritus, I want that your spirits, su verdadera esencia, which is your true essence, actúe en estos tiempos, may act in these times, para que finalmente se realice la obra de Dios, so that God's plan may finally be realized, fulfilled, en todos los corazones, in all the hearts, que en santa humildad, that in holy humility, listen to the words and hear the words of the servant of God. Quiero compartir mis llagas. I want to share my wounds, my scars, with each one of my children. Quiero que sientan el planeta en el corazón. I want you to feel the planet in your hearts. Porque en su silencio, because in your silence, because in its silence it is agonizing. Y no encuentra la paz. And it does not find peace sobre esta superficie, sobre esta superficie, on this surface, en esta humanidad, in this humanity, lo agrede, that hurts it, reinos, that assaults it through the kingdoms of nature, de todos sus ángeles. And of all its angels. Deseo ardientemente. I ardently want, desire, que salgan de lo superficial, that you may come out of what is superficial, que aspiren a alcanzar, that you may aspire to reach what my son needs so much. Está en todo. Jesús, Jesus is in everything. Y
sua graça reinará. And his grace will reign. Hasta los confines de la tierra. To the confines of the earth. E quem o siga, and who follows him will not be lost. Porque sua mão o guiará. Because his hand will guide him. E seu coração invencível. And his invincible heart lo hará sentir. Will make him feel lo que ele tanto deseja. That which he desires from his companions. And now cross the portal hacia la realidad planetaria. Towards the planetary reality. Chamados por Deus. São chamados por Deus. You are called by God. Para deixar sua própria cruz. To leave your own cross. E carregar com a cruz do mundo. And carry with the cross of the world. Os anjos os ajudará. For the angels will help you. Deus não lhes dará um maior sacrifício. Deus não dará para vocês um maior sacrifício. God will not give you a greater sacrifice, greater than these times can surpass. Él lo piensa todo. He thinks of everything. Y sabe lo que cada uno necesita. And he knows what each one needs. Para poder crecer interiormente. To be able to grow inwardly, internally. Y así formar parte de su plan. And thus be a part of his plan. Quero que escutem este mensagem que hoje lhes he entregado. I want you to hear this message that I have given you today. Quantas vezes seja necessário. As many times as is necessary. Porque especialmente he deixado para cada um. Because especially I have left for each one what each one needs in this hour. In this moment, para este tiempo, and for this time, me levo ao cielo. I lift to the heavens in an eternal supplication. E junto a los ángeles. And together with the angels, oro a Dios nuestro Señor. I pray to God, our Lord, para que las almas crezcan, so that the souls may grow interna y espiritualmente, internally and spiritually. Y salgan de la distracción. And may come out of distractions. La negación. Negation. Especialmente de and especially out of indifference. Escucha, oh
Padre. Escuta, ó Pai. Hear me, O Father. A voz de tua hija, the voice a voz de of your daughter and lady. Que habiendo emanado de tu espíritu. That having emanated from your spirit. Concebida por tu gracia. Conceived by your grace. Y gestada por tu pureza. Gestated by your purity. Me enviaste al mundo. You sent me to the world. Para humillarme. To humiliate me before humanity. En la pasión de mi hijo. The passion of my son. En el dolor y la agonía de su corazón. With the pain and the agony of his heart. Para que tu misericordia, so that your mercy, infinita e inagotable, infinite and endless, carne y esencia en los hombres, could become flesh and essence in men, in humanity. Hoy te imploro, Padre Celestial. Today I implore you, Celestial Father, tus hijos que están ciegos. For your children that are blind. En el camino del espíritu. From the path of spirit. Por tus hijos que están perdidos. For your children that are lost. Perdidos. En las manos del mal. In the hands of evil. Por las esencias que se apagan. For the essences that extinguish. Pierden su luz and lose their inner light, their internal light. Padre amado, oh beloved Father, escucha la voz. Hear. De tu servidora. Hear the voice. De tua servidora inalcançável. Of your servant. Unreachable. De tu servidora incansable. Of your tireless servant. Escucha la voz. Escuta. Hear the voice. De quien suplica de corazón. De quien suplica. Who supplicates from the heart. Bajo la poderosa presencia de tu amor. Under the powerful presence of your love. Y abriendo. And opening my hands. Extiendo mis brazos. Extiendo mis brazos. I extend my arms hacia mis hijos, towards my children. Los cuales tú. Los cuales. Tú me los has confiado. Those which you have confided to me. Entrega a mi corazón. Entrega o meu coração. Give my heart. Pobre y semejante al tuyo. Poor and similar to yours. El dolor que sientes por el mundo. The pain that you feel for the world. La falta de amor que vives. The lack of love that you live. De los hijos de esta humanidad. From the children of this humanity. Sírvete, Señor. Serve yourself, Lord, from those that do answer you. From those that pray with you. Y suplican. And supplicate. A tu eterno corazón. Your eternal heart.
todas las gracias. All the graces. Ven, misericordioso Padre. Come, merciful Father. Y hazte pequeño. And make yourself little in your children. Hiciste pequeño, as you made yourself little in Jesus. Y entra en comunión. And enter into communion. Todo lo que existe. With everything that exists. Con todo lo que tú has creado. With everything that you have created. Para finalmente salvarlo. So that finally you may save it. Y que todas tus criaturas. And that all your creatures. Ingresen. Ingresen. May enter into the kingdom of your peace. Amen. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Y antes de elevarme al cielo, and before I lift to the heavens, quiero escuchar la súplica de mi hija. I want to hear the supplication of my daughter Piedad in the song Supreme Creator. Por todas las esencias, for all the essences that need to be rescued de los profundos abismos, dos profundos abismos, profound abysses of this earth. Amen. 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 Los escucho. Eu os escuto. Extinguida, chamar, chamar.
erguerei uma a uma as estrelas caídas. Misericórdia, misericórdia, misericórdia. For all that you give us, we honor you in this encounter. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Une mission divine qui guide l'humanité vers l'éveil d'une nouvelle conscience. Le pèlerinage pour la paix parcourt la planète, apportant l'instruction des messagers divins à toutes les nations. Dolorosa passion. Ten misericordia de nosotros y del Par le pouvoir transformateur de la prière et de la musique, les âmes redécouvrent la foi, la miséricorde divine et la pureté qui habite chaque cœur. Unissez-vous à cette campagne pour la paix dans le monde. Participez aux événements du pèlerinage. En France, le 13 juillet, à Lourdes, en priant avec la Vierge Marie. Une journée de prière et de chant auprès de la Mère universelle. Renseignez-vous sur divinamadre.org. Regardez l'émission en direct sur misericordiamariatv.org. Collaborez afin que le pèlerinage pour la paix parvienne à tous les continents, unissant peuples et cultures dans ce grand réseau de lumière. Festival of Youth for Peace, Love in the Consciousness on the 30th of July. Music, painting, photography, performance and documentaries, offices united to the kingdoms of nature, meals, prayer, dancing. If you play an instrument, if you sing, da Juventude pela Paz se realizará noutras cidades do país e da América do Sul.
The festival will now take place in other cities of the nation. We invite bands, soloists, musical groups, instrumentalists, or singers in the spirit of fraternity of no violence, mutual spirit of love for nature. On the 30th of July, Florianópolis, Brazil, will have its third festival for peace. Love in the conscience will be its theme. And the next festivals will take place in Rio de Janeiro, Recife, and Belo Horizonte. Participate. Come and join us.